E aí, pessoal, tudo de boa? Kainan falando aqui, galera. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Bora lá, mais um vídeo de Guio. Mas antes de qualquer coisa, não esqueça de deixar o seu like, seu compartilhamento para me ajudar na divulgação e principalmente na produção de mais vídeos como esse. Não esqueça de se tornar um faraó, botão vermelho logo abaixo e clique nos sininhos para receber as notificações, beleza? Se inscreva no canal, ok? Dá uma olhada na loja parceira do canal Gamer Suporte, aluga jogos de PS4, mais de 150 jogos de PS4 por menos de R$ 20 por mês. Para mais informações, descrição do vídeo. Já peço desculpas porque a minha casa ainda está em reforma e tá complicado achar um horário para poder gravar vídeo, cara. Desculpa mesmo. Mas eu sinto que esse vídeo ele precisa sair. Eu preciso falar do Magista com vocês, ok? Eu já duelei com esse deck, cara. Já deve ter feito mais de 20 duelos com esse deck. Eu tô jogando com esse deck desde o dia que Kalista foi anunciado, ou seja, segunda-feira. Claro que teve algumas mudanças com base nos jogos que eu estava fazendo. Por exemplo, eu acrescentei o Supreme King Gate Infinity em vez de jogar com 2 do zero. Cara, a escala 13 do Infinity me deixa bem feliz. Às vezes, você ter o Mystical Beast Cerberus ou o Mystical Beast Jackal King Jackal e precisar colocar ele na Pêndulo Zone, ou mesmo precisar colocar o Xiang, o zero não faz nada, né? Porque a escala dele é zero. Mas o Supreme King, cara, ele te permite dar pêndulo do Mystical Beast, que é level 8, entendeu? Então eu gosto dessa interação. Por enquanto, tá dando certo pra mim. Então, eu gosto, cara. Não é como se eu sentisse falta do zero, tá ligado? Às vezes eu já senti falta do Infinity, mas não é como se eu sentisse falta do zero. Então eu coloquei um de cada pra testar. 3, 2, 0 e um Infinity é loucura. Então é um de cada ou dois do zero, beleza? Isso aí vai de escolha, beleza? Eu tô gostando do Infinity. Lembrando que, assim como o zero, ele também é level 7, né? E ele serve pra gente poder fazer o Absolute Zero, né? Pra gente poder invocar o Vortex Dragon, ok? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ok? Então, dito isso, vamos lá comentar um pouquinho do deck. Eu sei que vocês podem estar um pouco curioso. Eu fiz um vídeo de combo do Magicem pra vocês. Eu vou deixar na descrição do vídeo um card aqui em cima. E eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco o Invoker de Magicem, beleza? Esse aqui é o Magicem puro. Eu tenho um Invoker de Magicem que eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Cara, eu gostei mais do Magicem puro. Eu acho que é melhor, cara. Por exemplo, o Invoked, cara, é só pra você poder terminar o campo com o Merkaban, tá ligado? Que é uma carta que nega um monstro, né? Geralmente ele nega monstro, né? Porque você não tem trap, poder negar trap, você quase não tem spell também. Então, é pra negar monstro. Aí você vai terminar com o Merkaban, o Vortex Dragon. Então você tem e o Vortex Dragon e o bonitão aqui, a Norito. Então você tem o Vortex Dragon pra negar. Desculpa. Você tem o Merkaban pra negar um monstro e a Norito pra negar uma spell ou trap, beleza? Cara, o Invoked sozinho, o Alistair, ele é uma carta muito boa porque ele se recicla, cara. A Engine, ela se recicla. Mas, às vezes, ele pode vir na sua mão. Você não quer o Alistair na sua mão e nem a Invocation. Você quer eles no deck pra você poder buscar, entendeu? Então é um de cada. Mas mesmo assim, eu ainda prefiro o Magista puro. Eu vou mostrar o Invoked pra vocês daqui a pouco. Eu tenho que falar pra vocês aqui a escolha de algumas cartas, né? Por exemplo, 3 Purple, ou era 3 Fang ou 3 Purple, eu não consegui colocar o terceiro Fang. Eu quero, mas eu quero muito colocar o terceiro Fang, cara. Eu pensei em colocar 42 cartas pra colocar o terceiro Fang. Não fiz isso ainda. Pode ser que eu faça e eu vou falar pra você se eu fizer. Mas eu não tô sentindo falta do terceiro Fang ainda. Eu quero colocar o terceiro porque ele é uma carta de segurança, sabe? É uma carta que eu gosto. E ele ajuda, cara, muito. Por enquanto, tô testando dois, tô feliz com o resultado. Pode ser que eu venha sentir falta do terceiro em alguns duelos, mas por enquanto isso não aconteceu. Mas mesmo assim, o meu coraçãozinho tá me dizendo que eu tenho que jogar com três, beleza? Mas eu não consegui, então tudo bem. Três Hammerings sem comentários, isso aqui é a melhor carta do deck. Time Gazer, né? Pra você poder fazer o FA, que é uma carta boa. Porque você consegue terminar com o FA e o Vortex, cara. O Vortex serve pra negar Spell, Trap e Monstro, né? Ele nega os três.
Mas aí você pode guardar ele pra negar monstro. E o FA, ele nega spell. Então você tem negação de duas spell, uma negação de uma spell e uma negação de monstro, tá ligado? Isso é muito forte. Ele é uma carta que tem 2.100 pontos de ataque. Então não é como se o seu oponente fosse baixar um bicho normal e batesse nele e ele sumisse, não. Ele tem essa interação, beleza? Então isso é bem, bem legal. Você pode trazer usando o Memorizing, você pode trazer o Time Gazer pra poder fazer ele, por exemplo. O Time Gazer também, ele tem que estar no deck pra você, quando você precisar colocar o Chronograph na escala, pra explodir ele, pra trazer o Time Gazer pra poder fazer o Electromite. Então é importante jogar com o Time Gazer assim, beleza? Wisdom Eye, dispensa comentários. Essa carta é completamente absurda. Ela dribla as Hand Trap. Isso é muito importante, porque você vai tomar Hand Trap, amiguinho. Não tem como correr, você vai tomar Hand Trap, beleza? Você tem que aprender a jogar por volta disso. Eu vou falar pra vocês algumas coisas aqui. E uma coisa diferente que vocês podem estar falando é em relação à pêndulo local, mas eu chego nela daqui a pouco, beleza? Isso aqui tem que jogar no Magista atualmente, cara. Isso aqui, na minha opinião, não pode faltar no Magista. Wisdom Eye, pode ser que o pessoal não queira usar na build que você usa 3 pêndulo local. Eu acho completamente louco aquela build. Testei, não fui muito fã, mas enfim, pode ser que eu possa mudar de opinião. Mas por enquanto eu não gostei da build completamente focada na pêndulo local. E ela não usa o Wisdom Eye, então eu não gosto muito disso. Isso aqui você tem que usar no Magista atual, cara. O Wolf é simplesmente absurdo, e eu vou falar pra vocês o porquê, beleza? Um de cada Supreme Gate aqui, e a combinação aqui, ó. Essa combinação aqui, ela tem que ser usável também, cara. Como eu disse, o Infinity eu gostei, eu tô testando, tô gostando bastante. Eu joguei com 2-0, joguei com 0 só, joguei com 0 o Infinity. Já falei que o Infinity, ele é uma carta cabulosa, mano. Ele é uma escala 13, velho. Você coloca ele na escala ali, pendula tudo que você quiser. Inclusive, você pode pendular o Cerberus, cara, que é uma carta bem poderosa. Ter o Cerberus no campo é intimidador, porque ele é uma carta grande, né? E ele tem um efeito de poder banir um monstro no campo, cara. Isso é poderosíssimo. Então, o zero possibilita você poder invocar o Cerberus pela sua pêndulo, em vez de você ter que fazer o efeito do Jackal, né? Nem sempre você vai conseguir resolver o Jackal para invocar o Cerberus. Mas, enfim. Isso aqui é a melhor. Essa carta é completamente absurda. Em qualquer momento ela tem que tomar a lista. Ela é muito forte, né? Vocês sabem que ele é um mais 2 sozinho, né? Porque você pode invocar ele do grave, e aí graças a isso ele busca uma carta. Então ele busca uma escala, né? Ele busca a escala 0 ou a escala 13, dependendo do que você quiser. E ele é um material completamente para Electromite, já que ele vem pela Special Sumo do grave, né? Dá pra fazer normal dele também e buscar, entendeu? Ele busca na Special, buscando uma carta completamente forte. Eu gosto bastante do Dark Yumi, beleza? Essa combinação aqui dos Mystical Beast, ela é necessária pra você poder invocar o Electromite, cara. Basicamente você vai explodir o Cerberus, buscar o Jackal na pêndulo e invocar o Cerberus do Extra Deck. Caso você não consiga invocar o Electromite, o Cerberus, ele é uma carta poderosa, como eu disse. Cada vez que uma spell é ativada, você coloca 2 spell cortes nele. E se ele tiver 4 ou mais, ele não pode ser destruído por efeito de cartas. Então você tem um monstro com 2.800 pontos de ataque e de defesa. Lembrando que o Cerberus pode sim ficar em modo de defesa, tá? O seu oponente não consegue destruir ele com um Dark Oli, Hijack, enfim. Nem com aquela spell lá do Branch, né? E se você pode remover 4 spell counters dele no seu turno, e você pode banir um monstro que o seu oponente controla, cara. E ele ganha o ataque do monstro banido. Então ele é uma carta muito poderosa. Eu gosto bastante do Cerberus. Agora o Costrograph morreu. Continua sendo minha carta favorita do Yu-Gi-Oh! Mas o Cerberus tá competindo aí. O Cerberus é uma carta muito foda. Eu gosto bastante dessa carta. Então isso é bem interessante, cara. O Cerberus, ele é uma carta muito poderosa, beleza? Mas isso aqui é obrigatório pra você poder fazer o Electromite. Se você abre com o Cerberus o Jackal na mão, cara, que morte, tá ligado? Vontade de morrer, porque você não consegue usar o efeito do Cerberus pra poder colocar pra ele poder ir pro extra deck, pra você poder dar special com ele pelo Jackal, entendeu? Então isso aqui, agora com o banimento do Astrograph, eu acho meio que obrigatório, tá ligado? Eu não tentei jogar com um Jackal ainda, mas eu acho que isso aqui é necessário, cara. Às vezes você abre com o Jackal e você abre com o Cerberus, e você precisa ter o Jackal no deck pra você poder resolver o Cerberus, beleza? Então eu acho que 2 aí é uma boa escolha, ok? O Xiang, cara, ele é basicamente pra você poder fazer o Absolute Zero, né? O Eamonese, ai, eu queria. Nossa, o nome dessa carta era tão mais fácil no CG, cara. O nosso bonitão aqui,
ele traz qualquer magician, cara. Qualquer pêndulo magician, não importa o level. Então você pode usar ele pra poder trazer o Xing, cara. E isso é um material porque você precisa pra poder invocar o Absolute Zero, porque ele é level 7. Então você usa o Remnants e traz ele, e aí você faz ele, você junta ele com o Gate ou o Infinity e faz o Absolute Zero, beleza? Ele não é uma carta morta, eu não considero ele uma carta morta, porque ele tem escala baixa, tá? Ele tem uma escala baixa, isso é bom. E você também pode colocar ele na escala se precisar e explodir ele com o Electromite. É, ele é um bicho grande, guys. Ele tem 2.500 pontos de ataque. Então você dá pêndulo dele, nele, não é o fim do mundo, tá ligado? Ele é um bicho grande. E ele tem esse efeito aqui, que ele pode negar um efeito de um monstro de luz. Isso pode ser relevante dependendo do deck que você tá contra, tá ligado? Ele é bom contra o Trickster, por exemplo. Então, é interessante, beleza? Bem bacana. Essa carta aqui, ela não é uma carta completamente morta, mas basicamente você quer ela no seu deck pra você poder trazer com Remnants, beleza? Vocês podem estar perguntando como que faz o FA. Simplesmente é o Remnants mais o Time Gaze. Então você, quando você não quer trazer o Xing ou não precisa trazer ele, você usa o Remnants e traz o Time Gazer e faz o FA, beleza? É bem fácil, cara, não tem dificuldade nenhuma em relação a isso, beleza? Pêndulo Call. Guys, Pêndulo Call é uma carta que... Ai, é um pouco chato falar dela, por quê? Ela é uma carta que a Ghost Ash, que é a Hand Trap que vai, que tá sendo usada em todos os decks, fode, tá ligado? Por exemplo, se você dá uma Pêndulo Call e descartar o Dark Urm, beleza, mas se você dá uma Pêndulo Call e descarta qualquer outra carta do seu deck, e você toma Ash, é menos 2, tá ligado? Isso é horrível, cara, horrível. Levando em consideração que você começa com 5 cartas, a Pêndulo Call, se você tomar Ash, se não for o Dark Urm, você tem menos 2 cartas, então você joga com 3 cartas. Não dá pra jogar com 3 cartas, a não ser que seja 3 cartas perfeitas, ou seja, escala e poder pendular o Remnants, beleza? Ou dar um jeito de fazer o Electromite, enfim. A Ghost Ash é uma carta completamente presente no nosso meta, e eu quero menos pêndulo cal na minha vida, tá ligado? Quanto menos eu ver essa carta aqui, melhor. Por quê? Porque essa carta, eu quero ela. Eu acho que a pêndulo cal, obviamente que ela possibilita os combos insanos, inclusive os combos que eu só vi, os combos que eu tô vendo o pessoal fazendo com magista, exige a pêndulo cal. Não precisa da pêndulo cal pra fazer todos os combos. Claro que os combos mais poderosos, vem a pêndulo cal, ela tá presente, mas ela não é completamente necessária pra você poder combar com o deck, beleza? E, cara, ela é uma carta que eu quero buscar, sabe? Quando o Elite Alliance. Se ela vir na minha mão, beleza. Mas assim, não quero múltiplas cópias dela, sabe? Abrir com duas pêndulo cal. Aí se você usa pêndulo cal, descarta outra pêndulo cal. Porque provavelmente é o descarte. Não pode usar duas pêndulo cal por turno. Então, você usa pêndulo cal, descarta uma carta, tomou Ash e tá com outra pêndulo cal. Você já tem menos. Mas você já não tem 3 cartas, não. Já tem 2. Então, cara, é completamente horrível. Essa carta aqui, ela é muito boa, mas a resistência da Ash. Ai, guys, é triste, cara. É triste tomar Ash na pêndulo cal. É muito, muito, muito forte. E acontece frequentemente, né? Mas eu acredito que 2 é o suficiente. Eu tô jogando com 1. Não tô sentindo falta da segunda. Mas pode ser que as builds que vocês vão ver do Magista aí pra frente, provavelmente deve usar 2 ou 3 dessa carta. Por enquanto eu não tô sentindo falta não, viu, gente? Só avisando aí. Foolish Burial. Ou Foolish Burial ou Dragon Shrine. Mas, gente... A Dragon Shrine só manda o Dark Urm, cara. A Foolish Burial, você pode usar ela pra mandar qualquer carta, entendeu? E isso pode ser relevante, velho. Por exemplo, você pode usar ela pra poder mandar o Jackal. Gente, é só um exemplo, tá? Não que você vá fazer isso. Mas enfim, usa ela pra poder mandar um Jackal. Usa o Feng, explode o Feng, renasce o Jackal. Enfim, entendeu? Essas interações, elas são possíveis. E vamos combinar que Foolish Burial é bem melhor que Dragon Shrine, né? Então, beleza. Está Pêndulo Gráfico. Cara, essa carta é completamente absurda. Ela tem um poder incrível. Ela tem esse efeito aqui, tá? Que o seu oponente não pode selecionar spellcasters que você controla por efeito de spell. Isso basicamente é quase uma win condition contra o Branch, cara. Porque o seu oponente não consegue lidar com essa carta se ele usando a Branch explosão que destrói um monstro, uma spell, ou tentando roubar seus monstros com as Branch, tá ligado? Isso é bom contra o Branch, tá? Não é um win condition, porque o Branch consegue lidar com essa carta, mas ela ajuda, tá? Mas o relação é isso aqui, guys. É isso aqui, ó. Se um magista pêndulo monstro sai de campo ou da sua pêndulo zone, você busca um magista do seu deck. Isso é muito forte, porque você simplesmente tem magista always,
entendeu? E jogar com a Pendulograph é um dos motivos de eu querer jogar com 3 Fang, ter 3 Fang no meu deck, mas eu não consegui. O legal, guys, é porque ela é uma carta que dribla Ghost Ash. Como assim, Kai? Eu explico. Guys, se você dá Duelist Aliens no primeiro turno, por exemplo, você coloca um bicho na pêndulo, né? Você precisa pôr um bicho na pêndulo pra resolver ela. Duelist Aliens, seu oponente tem Ash. Ele não vai dar Ash, cara. Por quê? Porque ele quer dar Ash aqui, ó. Ele quer dar Ash na pêndulo local. E a Duelist Aliens busca a pêndulo local quando você precisar. Lembre disso, tá? Mas se você busca a pêndulo graph, cara, já te ajuda no nível fudido. Por quê? Porque se você vai combate de magia, você vai ter a pêndulo graph pra poder buscar mais um. Se o seu oponente dá Ash na pêndulo graph, ela não morre, tá? A Ash não destrói carta, ela não morre, então ela fica lá. E no turno do seu oponente, se ele dá um jeito de tirar sua magia, você busca outro. Então é uma carta que o seu oponente não pode deixar ela no campo, tá ligado? Ela é muito poderosa. Então eu gosto bastante dela, cara. Eu amo, cara. Quando você dá Duelist Aliens e busca ela, o seu oponente esperando uma pena local, e aí ele tá lá com uma Ghost Ash, e a Ghost Ash tá lá, e aí ele vai ter que dar ela numa coisa meio torta. E ainda assim, é interessante, cara. Então, eu recomendo. A Trap, eu vou chegar nela. Na verdade, eu já podia comentar dela aqui de uma vez, esse conjunto aqui, né? A Trap é buscável pela Duelist Aliens. E, gente, a Trap é simplesmente absurda. É uma carta muito poderosa mesmo. Principalmente quando você tem o Time Star, tá? Então, pode ser que, dependendo do combo, você prefira terminar com o Time Star e a Trap, né? Que ela vai lidar com duas cartas do seu oponente. Os seus spellcards não podem ser alvo de Trap. Pode ser relevante, dependendo de quem você tá contra, mas ela manda uma carta no campo pro cemitério sem dar alvo, cara. Isso é completamente absurdo. A Trap é muito boa e ela é buscável pela Duelist Aliens, entendeu? Então, vamos supor, novamente, você tem a jogada de magícia, né? Vamos supor que você não precisa pendular o carro, você consegue... Cara, o que você precisa, vai? Você precisa dar um jeito de chegar no Electromite, beleza? É isso que você precisa fazer. E vamos supor que você tem a jogada de magícia, aí você dá a Duelist Aliens e busca a Trap, cara. E o seu oponente tá com a Ashe lá na mão, ele vai falar, puta que pariu, velho, entendeu? Então... Beleza? Obrigado. O deck não salvou... Ele não salvou, né? Eu tava jogando com duas pendulas local. Não sei. Eu tava jogando com duas pendulas local. Né? Eu tinha salvado o deck aqui. Eu joguei com duas pendulas local durante 2 dias. E depois eu testei uma. E eu tô gostando de uma. Tá. Então eu coloquei a terceira Lure aí. Então tá. Eu já falei da Trap, né? Do Elite Challenge, já falei. A Lure of Darkness, praticamente tudo é Dark, cara. A única carta não Dark no deck é o Cerberus, o Winsdom Aya e o Wolf. Mas fora isso, você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 alvos para o Lure of Darkness, que é uma carta completamente absurda, guys. Você puxa duas cartas, então. Isso é muito forte. O seu oponente pode dar uma Ashe numa Lure, por exemplo. E aí você não toma Ashe na Duelist Aliens e aí usa Aliens para buscar pêndulo local. Então, assim. Isso acontece, isso pode acontecer. E eu prefiro a Lure do que a Desires nesse caso, porque tem muitas cartas aqui que a Desires pode banir, que eu uso uma cópia só. Por exemplo, ela pode banir a Trap, pode banir a Spell, pode banir a Penlocal, o Xing, ou o Time Gazer, enfim. Eu, nesse caso aqui, como o deck pode abusar de a Lure, eu prefiro a Lure do que a Desires, beleza? Infinity Impermanence, Ghost Ash, Ascent Trap, né? Já falei pra vocês que Infinity Impermanence é uma carta completamente absurda. Ela é bom contra todos os decks do meta, guys. Todos. Você pode dar uma dela no Electromite, machuca. Na Branch, contra o Branch, ela é muito boa. Então, contra BC, Troy Mayer, cara, essa carta é incrível. Golki, essa carta é muito boa. Ela dependendo de onde você dá ela bem feita, ela pode parar o turno do seu oponente, coisa que a Ashe, Ogre pode não fazer, entendeu? Então, isso é muito forte. Como eu disse, ela é boa contra todos os decks, aí. Sem falar que ela é uma carta que ela nega um efeito de monstro. Então, por exemplo, tiver um monstro te atrapalhando lá, você pode usar ela pra poder negar ele, você pode usar ela da mão, isso é importante, por isso que transforma ela numa rede, porque você pode usar ela da mão. Guys, eu gosto muito da Infinity Permanence. Eu acho que isso aqui... Eu queria colocar 3 Ashe e 2 dela. No Magician eu não consegui, mas eu coloquei 2 Ashe e 2 dela em vez de 3 Ashe e 1 dela. Eu acho que é melhor, entendeu? Eu acho que a Infinity Permanence, em alguns casos, principalmente no nosso próximo meta, ela é melhor do que a Ghost Ashe. Lembrando que o Branch, ele pega Spell do Grave e a Infinity Permanence pode negar aquela bonitinha lá que fica recuperando Spell, entendeu? Isso pode acontecer, ela pode negar também.
os efeitos da Lilith, por exemplo, no caso do Leof Darkness, ela pode negar os Troymere, ela pode negar aquela carta Troymere que te irrita, tá ligado? Isso é interessante, cara, eu gosto bastante da Infinity. Claro que se você quiser, você pode colocar um Infinity 3 Ash, tá? Isso aí depende do jogador. Eu, por enquanto, tô gostando do jeito que eu montei, beleza? Mas o deck pode mudar? Pode, guys. Tá muito cedo ainda pra poder definir o formato, tá ligado? Dependendo de como que o formato definir, a Ash pode ser melhor que a Infinity pode ser melhor que a Ash. Então a gente tem que ver do formato aí, beleza? Em relação ao side deck, bem básico, nada de diferente aqui. A única coisa que eu acrescentei aqui é a Kagari, por causa da Ghost Weeper, né? Então, pra poder contra o Branch, banir essa carta com o Ghost Weeper deixa o deck bem, bem, bem a favor de perder, porque a Branch, ela recicla as spells do Branch, que o Branch, ele não tem uma carta tirando a Kagari, na Engine, tirando a Kagari, claro, que recicla as spells que eles vão usando, tá ligado? Eles podem usar múltiplas das spells lá e uma hora as spells pode acabar. E a Kagari, ela tem essa interação dela ficar buscando as spells do Grave, beleza? Mas se você dá uma Reaper numa Kagari, cara, o cara de Branch pode chorar, entendeu? Porque realmente ele vai estar numa situação muito complicada, é muito difícil jogar com essa carta. Lembrando que ela ganha o booster ataque de cada spell, então ela também serve pra ataque. Isso é bem forte, cara, bem forte, beleza? Então dar uma Reaper numa Branch é bem louco, beleza? A Reaper também é muito boa contra a Mirror Match, contra Metal Fuse e contra Zephyr, que você pode simplesmente revelar o Electromite e banir ele do extra deck lá do seu oponente, entendeu? Isso é bem interessante. Dimension Byre, Twin Twister, Evil Match, Red Reboot, Dronlock Bird. Dronlock Bird tá mais aqui pro Spiral Nightmare e o Gulk Nightmare. Essa carta é completamente absurda contra os dois decks. E ela para o combo. Isso é, eu gosto de cartas que param combos absurdos. Eu gosto bastante da Dronlock Bird, beleza? Não tem a Ghost Ogre aqui, não tem espaço. Eu realmente preferi. A Call by the Grave também é uma carta que pode servir contra Branch, por exemplo. O seu oponente pode tributar a bonitinha lá, e você usa a Call by the Grave, e ele não pode trazer a Branch, ela é muito boa contra o Leof Darkness, então ela tem umas match boas, beleza? Ela é boa contra o Alter Gate, então, assim, pode ser interessante, cara, você pode negar aquela bonitinha que busca uma carta, né? Eu não sei o nome das cartas do Alter Gate, não, leva um lá que busca uma carta, você pode poder negar ele com a Call by the Grave. É uma carta bem interessante, ela não é boa, ela só não é usável na Mirror Match, mas o resto das match tudo, ela pode vir a ser útil sim, né? E também serve pra negar Hint Trap, cara, dependendo do deck que você tá contra, por exemplo, Trickster, o próprio Branch vai ser um deck que pode abusar das Hint Trap, 3 Ghost Ogre, 3 Ash, 3 Dragonlock Bird, enfim, os decks pode, e ter a Call by the Grave pra poder negar uma Hint Trap é importante, beleza? Bom, o extra, a única carta que eu já comentei aqui pra vocês é o Dawn Dragaster, né, que ele é a única carta nova, assim, o resto é normal, acho que todo magista tem o resto. Eu não coloquei o Gnister nesse deck, porque eu não tenho espaço. O Tornado Dragon é uma carta muito boa contra vários decks, que eu tô falando pra vocês no formato, vai ter muita trap, e o Tornado Dragon é uma carta muito boa pra isso, né, tirar as anti-spell fragrance e essas coisas loucas aí, beleza? Tem uma carta que eu ia colocar no lugar do Isso, tomei Lost Connection, parabéns. Que eu ia colocar no lugar do Tornado Dragon, que é o Nightmare Phoenix, que ele destrói uma carta, né? Também uma carta mágica ou armadilha. Mas eu pensei que se você puder fazer o Nightmare Goblin, Nightmare Phoenix, você provavelmente vai poder fazer o Tornado Dragon. E ele não tem o custo de descartar uma carta da mão. Então, eu, nesse caso, prefiro o Tornado Dragon, beleza? É Underlock Take. Você precisa usar essa carta, guys. É obrigatório usar essa carta. Por quê? Primeiro, ela é uma carta muito boa, né? Ela pode tirar o ataque do monstro do seu oponente e você bater nele, tá ligado? Isso é muito forte. Dá um dano completamente absurdo, pode fazer você ganhar jogos. E seguinte, que ela é uma counter pra aquela jogada dos Nightmares, tá ligado? Aquela jogada que os Nightmares... Ele faz e invoca aquele bicho esquisito, level 1, completamente retardado, não sei qual é o nome, cria uma carta daquela. E ele entra no seu campo e você não pode dar special no seu link. Então você desce um bicho pra normal summon, usa os dois e faz um Deadlock Taker. Então ele é uma carta bem obrigatória, do Dueling Book já tá me tirando já. Droga. Tá bom? Então eu acho isso... Olha que jogo bugado. Enfim. Bom, então vamos pro Invoker de Magista aqui. Eu não vou comentar tudo que eu já comentei aqui, beleza? Eu só vou falar da parte do Invoked. Basicamente, guys, é a mesma lista. A diferença aqui é que eu coloquei uma Duelist Alliance e duas Pendulcal.
É, você quer fazer o combo do Invoked, tá? Então o Invoked tá aí, não tá pra isso. E o combo do Invoked exige a Penoca. Então por isso que eu coloquei duas delas aqui. Coloquei a Aliança aqui, porque eu decidi... A última carta que eu coloquei no deck, que foi a Trap. E eu gosto, e a Trap me ajudou, tá me ajudando bastante. Não tem esse Pêndulo Gráfico. Ou você coloca a Trap ou a Spell. Eu, por enquanto, eu preferi a Trap, mas dá pra pôr a Spell também. Beleza. É, você basicamente faz o combo, usa o Time Star, busca o Aliança, dá normal dele... E busca Invocation e faz o Mercabão. O problema desse combo, cara, é que ele é dependente da Normal Summon. Então se você gasta sua Normal Summon pra poder invocar um Pêndulo, pra poder fazer o Electromite, você já perde esse combo, tá ligado? E abrir com uma Invocation é uma carta morta. Abrir com uma Alistair pode ou não pode ser uma carta morta. Porque o Alistair, ele não serve de material pro Electromite. Então é, você dá a Normal dele, busca Invocation. É, você não consegue fazer o Alistair transformar o Alistair no Electromite. É ruim. E outra coisa, é, como eu disse, pra esse combo funcionar, você precisa da Normal Summon, cara. E muitas vezes o que pode acontecer é você não. É você ter que gastar sua Normal Summon em algum pêndulo pra poder fazer o Electromite. Então, o combo é muito forte, guys. O combo é muito forte. Como eu disse, o Invoked ele se recicla. Então você usa, invoca o Mercaban, por isso que tem dois aqui. Você invoca o Mercaban, usa Invocation e traz o Alistair pra sua mão de volta, entendeu? Então isso aqui, ó, isso aqui joga sozinho. Esses dois aqui jogam sozinho, beleza? Mas, vai de cada um aí. Esse aqui é com o Invoked, basicamente a mesma coisa. A única diferença é que eu tirei uma Luri e coloquei a Invocation, né? E eu coloquei mais uma Pen Local, porque como eu disse, esse deck, pra poder fazer o combo com o Invoked, precisa da Pen Local. Ou seja, se você toma Ashe na Pen Local, você não faz o combo do Invoked, tá ligado? E aí você tem e se você abre com a Invocation uma lista, cara, dá vontade de morrer. Então, é bem fácil, a Ashe destrói esse combo, que é um combo que não é fácil de fazer, porque você precisa abrir com o Cerberus e a Pêndulo Local, você precisa dessas duas cartas, e o Supreme King, né, o Supreme King, Cerberus e a Pêndulo Local, o Foolish Burial, Cerberus e a Pêndulo Local, você precisa abrir com essas cartas para poder fazer esse combo, beleza? Ele é um combo que toma Hand Trap, como eu disse, tomar uma Ashe, é completamente desesperador, você não vai conseguir fazer o combo, você vai ter que fazer outro combo torto lá, e abrir com a Alistair ou Invocation, tudo bem que só tem um de cada, mas isso pode acontecer, é bem ruim, principalmente Invocation, cara, o Alistair, tudo bem que você consegue dar uma normal dele, e aí conseguir, por exemplo, contra o World Kelly, sei lá, aquele bicho estranho, você dá o normal do Alistair, busca Invocation, e usa os dois de material, faz um Underlock Take também, que é mais obrigatório ainda nesse deck, porque ele é o único link do deck que o Alistair serve de material, então... É muito importante o Deadlock Taker, cara, muito importante mesmo. E isso pode acontecer, mas assim, você quer o Alistair no deck pra você poder buscar ele com o Time Star, beleza? Como eu disse, esse combo exige a Normal Summon, o que pode fazer com que você não faça ele muitas vezes, né? Porque, cara, os deuses do Yu-Gi-Oh! Tem que sorrir pra você poder abrir com as coisas desse combo, tá ligado? Você precisa abrir com o Cerberus, pelo local e alguma maneira de dar special no Dark Urn, beleza? O combo, ele é forte, tá? Eu confesso pra vocês que ele é o combo mais forte que o Magician pode fazer, porque o Mercaban, ele nega um efeito de monstro, né? Porque você vai ter o Alistair na mão, e você pode descartar o Alistair, o Mercaban, ele fica com 3.500 pontos de ataque, você simplesmente pode Invocation, ela se... Nossa, mano, tá lindo o DB hoje, né, gente? Minha internet tá caindo, não, DB. Você tem essa interação de reciclagem, tá ligado? O Alistair volta pra sua mão e você dá ele normal no próximo turno e faz outro Mechaban. Então, é bacana isso, guys. Mas, na minha opinião, assim, o Magician puro, ele é melhor. Eu acho que não justifica você usar o Alistair Invocation pra fazer um combo completamente perfeito. Sendo que ele é um combo falho, porque como eu disse, ele toma Hand Trap. E se ele tomar uma Hand Trap, o combo não dá certo, guys. Não dá certo. Então, eu acho que não justifica isso. Eu preferi usar aqui, por exemplo, vocês podem ver que basicamente a mesma build no lugar de Invocation e Alistair, eu coloquei mais uma Duelist Alliance e a Strap Pendulograph e tiro uma Pendulocal pra colocar a terceira Lure, beleza? E eu trouxe pra vocês aí um invoquei de Magista, porque algumas pessoas estavam me perguntando sobre ele, mas na minha opinião o Magista ainda joga melhor puro, beleza? Coloca aí a Lure. Se você quiser colocar Desires no deck, pode. Eu vou deixar na descrição do vídeo sugestões de cartas que vocês podem estar testando no deck. Eu recomendo, falando aqui rapidinho, a única carta assim que eu recomendo vocês testarem mesmo é a Desires. A Desires e o... E aquela carta, o... Como é o nome dele? A Desires e o...
Aquilo, o Gator, cara, é um pêndulo que você coloca na pêndulo zone e aí ele dá special dele mesmo pra poder fazer o Electromite. Cadê ele? É. Cadê ele? Não sei, gente, mas é o nome da porra. É Bisector, né? Hector. Não estou achando. Eu não sei o nome dessa carta aqui, ó. O Quarter Raising. É uma pena ele não ser Spellcaster pra ser buscável pelo o Time Stars, mas enfim, ele pode servir de material pro Electromite. Então você pode colocar ele aí e pra poder dar special dele pra você poder fazer o Electromite. Inclusive na build de Invoked, cara, eu acho que seria até bacana colocar ele, né? Porque seria bacana. Mas embora o combo com o Invoked faz, ele exige o Gate Zero, o Infinite, então não adiantaria nada. Mas enfim, é uma carta que eu coloco. Eu acho que as duas cartas aí que eu acho que vale a pena vocês testarem no Magícia é o Abzector e o Desires. São duas cartas aí que podem vir a entrar no deck com o tempo, beleza? Bom, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, por favor, não esqueça de deixar o seu like para a geração do vídeo e do canal. Às vezes, se você quer o nosso conteúdo, na descrição do vídeo. Se você é novo no canal e gostou do que viu no Campeonato dos Conteúdos, não se esqueça de se inscrever, ok? Lembrando que eu já montei o branch para vocês e eu vou trazer o deck, talvez semana que vem, beleleza? O Dark Saver chega dia 25 de maio, em outras palavras, ele chega na sexta-feira, junto com o lançamento de Detroit Become Human. Então, eu tô um pouco dividido do que eu vou fazer. Mas provavelmente semana que vem, lá pra terça-feira, talvez na quarta, eu já trago o Mint pra vocês, beleza? Ele já tá aqui prontinho aqui, beleza? E eu tenho muita coisa pra falar desse deck, cara. Então a gente deixa esse vídeo pra semana que vem. E é isso, e o Yu-Gi-Oh! Volta semana que vem, beleza? Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos. E até a próxima.